Oi, oi, meus amores, bora fazer uma florzinha bem simples. Vou estar utilizando essas cores aí, gente. Esse vermelho é o vermelho púrpura. Para contorno, é sépia e preto e branco para matização, né? Do vermelho. E esse verde eu não sei o nome. Esse molde, gente, foi o mesmo que fiz. E esses pincéis que estou usando é o da Hello Mini, todos adaptados. É, tiro o excesso no papel e faço aí meu esponjado, né? Ficou lindo. E matização, gente, dei duas demão, não deu pra mostrar porque o vídeo tem que ser bem pequenininho. Aí folhas, gente, com esse verde que eu não sei o nome, mas fica linda essa cor aí. Contorno, gente, utilizei o sépia, fiz esses detalhes e com o preto fiz os detalhes da flor. Olha só como ficou lindo. Aí com o branco fiz esses pontinhos branco que dão um charme e mais detalhes por fora aí, uns pontinhos, né? Pra finalizar o dome dourado e esse botãozinho. Olha como que ficou um charme essa cartelinha. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo!